A fogueira da verdade. 3 amigos acampavam em uma clareira isolada. Em volta da fogueira começaram a contar histórias de terror. Um falou sobre um espírito que vagava pela floresta. O outro disse que ele aparecia sempre que alguém ria alto na escuridão. O terceiro inventou detalhes, roupas esfarrapadas e olhos vermelhos como brasas. Mas, de repente, o riso parou. Entre as árvores, um vulto os observava. A fogueira estalou forte e depois começou a apagar. O vulto se aproximou lentamente, sussurrando: "Vocês me chamaram." Na manhã seguinte, só restaram mochilas e cinzas frias. Os 3 haviam desaparecido. Se inscreva no canal antes que a próxima história aconteça com você. Seja rápido.